Não, e dá uma atenção nessa garagem aqui hoje, meus parceiros. Você tá doido, filho. Gabriel abandonou a dele aí, ó. Você é louco, caralho. Essa semana, filho, é chave, viu? Já vou arrancar a traseira. Certo? Assassar como que tá, rapaziada. No procedimento, filho. Mano, ficou alto, hein, rapaziada. Papo reto. Ficou alto esse escapamento aqui, mano. É porque é de inox, né, minha família? Então, vocês sabem, inox o bagulho dá uma barulheira da peste, filho. Você é louco, garagem dos sonhos, hein? Como que vamos? Certo? Acha. Ah, e vocês estão me pedindo pra mostrar também o da T9, ó. Mano, falar pra vocês, rapaziada. O mano lá é muito bom, meus parceiros, ó. Ó como que ficou essa solda, tá ligado? Mano, perfeita, meus parceiros. Ó. Tá vendo? Tem que ficar dessa cor aqui agora, né? Pra ficar igual. Pelo menos até aqui. Vambora, filho. Você é louco, tá berrando, hein? Eu achava, rapaziada, que o bagulho não ia fazer barulho. Porque tem um catalisador aqui embaixo, né, mano? Tem a marmita ali, ó. Tá vendo? Então, mano, eu falei, ah, nem vai fazer muito barulho. O quê, filho? Imagine se arrancar uma marmita ali embaixo. Aí eu quero ver, filho. Aí pode vir. Ano que vem eu vou tentar fazer esse trampo, arrancar essa marmita aí pra ver como que fica. Certo? Mas, mano, ficou bom, mano. Ficou alto, gostei. Essa é a do Natal, neguinho. Vambora.